A relação do Mauro Cid começa a ficar interessante porque nós obtivemos informações que o Cid deve citar os nomes dos generais do governo Bolsonaro. Walter Braga Neto e também o Augusto Heleno, inclusive. Isso dá indícios que a delação do Maurocídio pode ser sobre os atos antidemocráticos. E se for sobre os atos antidemocráticos, uma galera gigante vai cair com essa delação. O Walter Braga Neto tá com outro problema, porque rolou uma operação da Polícia Federal da qual ele é investigado, pela intervenção federal no Rio de Janeiro em 2018. Ele tá falando que é uma perseguição política, porque o PL planeja lançá-lo como candidato em 2024. É perseguição ou não? Você vai colocar nos comentários. O Walter Braganeto está sendo perseguido? A delação do Cid vai ser sobre qual inquérito, na sua opinião? Ela vai pegar o coração do bolsonarismo? Então deixa o seu like, porque eu sei que você curtiu, que o Augusto Heleno vai ser delatado e se inscreva no canal. Essa delação do Mauro Cid e esses detalhes maiores foram trazidos para nós pela Mônica Bergamo do UOL barra Folha de São Paulo. Só que a Malu Gaspar do Globo corroborou com essa informação. Segundo a Mônica Bergamo da Folha de São Paulo, a delação do Mauro Cid vai implicar generais do governo Bolsonaro. Walter Braga Neto, Augusto Heleno Eduardo Pazuelo, Pazuzu, e também o Luiz Eduardo Ramos, que foi ministro da Casa Civil, ministro da Defesa, enfim, depois foi até secretário do governo Bolsonaro. Se esses são os alvos que estão sendo especulados pela imprensa, nós podemos aqui especular também que a delação do Mauro Cid não vai ser sobre joias, não vai ser sobre certificado de imunização, e também não vai ser sobre Walter Delgatti. Mas sobre o 8 de janeiro, ataques a Praças dos Três Poderes. Isso deve ter deixado os aliados de Bolsonaro apavorados, porque esse inquérito envolve uma quantidade maior de pessoas. Bolsonaro, acredito que o Carluxo esteja envolvido também, e vários deputados bolsonaristas e empresários. Aí que está a situação, que é uma situação muito tensa. Os militares viram, segundo a Mônica Bergamo, essa informação com muito alívio, porque eles estavam com receio que o, o Mauro Cid pudesse indicar nomes de militares da ativa, mas só serão indicados militares da reserva. E eu fico muito satisfeito em ver o general Augustenello delatado, porque esse é um cidadão que precisa ser investigado e já passou da hora dele ser investigado. Primeiro pela operação dele lá no Haiti e tudo o que aconteceu. A forma como o governo do PT, do Lula e da Dilma acobertaram o que o General Augusto Heleno fez lá no Haiti, ele só tá livre hoje graças ao Lula. Ele reclama do Lula e da Dilma, mas ele deveria beijar o pé dos dois. O Heleno deveria beijar o pé. Ele deveria ser grato para lutar uma prisão internacional. Mas, enfim, ele precisa ser investigado por isso e também pelo que acontece ou que aconteceu com o garimpo e exploração da terra indígena no governo Bolsonaro. Porque a gente sabe muito bem o que o Ministério de Damares, o que o Ministério do Ricardo Salles e o que o Ministério do Augusto Heleno fizeram. Uma atuação para enfraquecer os povos originários já vulneráveis, fazendo ações em falso, mandando dinheiro para ser desviado de propósito para não atender a necessidade da população local. Favorecendo assim a exploração ilegal da terra com garimpo, exploração agropecuária ilegal e também madeireiros. Com o general Augusto Heleno sendo muito próximo do garimpo ilegal. Até mesmo com envio de dados falsos à ONU. tá? Então o Heleno precisaria sim ser investigado e me traz alguma satisfação o nome dele aparecer nessa delação. O Exército tá super ansioso com essa delação. Essa é uma informação da Malu Gaspar. Diferentemente da Mônica Bergman, a Malu Gaspar afirma, que ela é do Globo, que os militares, a alta cúpula do Exército está temerosa. Porque o Mauro Cid pode sim citar militares da ativa. Pelo fato dele ser um coronel ajudante do Bolsonaro, ele era o elo entre o Bolsonaro e as Forças Armadas. Então ele pode implicar alguns nomes de militares da ativa. E os nomes que foram citados pela Mônica Bergamo foram corroborados pela Malu Gaspar. Então, Braga Neto, Heleno, Pazuelo, Luiz Eduardo Ramos devem sim ser apontados, devem sim ser Delatados pelo Mauro Cid. A gente sabe que essa delação do Cid tinha uma pressão grande das Forças Armadas, principalmente do Exército, porque o Exército passa pela, prior, pela pior crise da sua história com a sua imagem. A crise de hoje é muito pior do que a crise que aconteceu pós-ditadura militar, por conta do governo Bolsonaro, por conta do Mauro Cid, do pai do caso das joias. Então os militares estavam pressionando o Mauro Cid para que houvesse essa delação. Para limpar um pouco a barra do exército, com o CID se distanciando. Se ele implicar os militares do governo Bolsonaro, o exército não vai fazer absolutamente nada e vai torcer para a punição deles. Porque o exército vai poder falar o seguinte: olha, nós não tivemos nada a ver com isso, foram eles do governo Bolsonaro, militares da reserva, eles quiseram participar dos atos antidemocráticos, atacaram a República e serão punidos com as medidas cabíveis, mas nós estamos preservados. Essa é a esperança do exército, essa é a pressão que as Forças Armadas fazem no Cid, e ele não vai conseguir segurar a barra e vai delatar, como já tem o um acordo pronto e vai colocar no Lulu de todo mundo. O pior para as Forças Armadas é que o General Luiz, Ed... o General Walter Braganeto, que foi vice na chapa do Bolsonaro, está sendo investigado por corrupção na intervenção federal. Lá no Rio de Janeiro, em 2018, na época do governo Michel Temer. Foi deflagrada hoje uma operação de busca e apreensão, em vários estados, em vários endereços. O Walter Braganeto não foi alvo dessa operação, mas ele está sim sendo investigado. Houve, inclusive, quebra de sigilo telemático, telefônico do Walter Braganeto, que na época da operação da intervenção ele era o interventor. Ou seja, ele era o chefe da operação militar. No Rio de Janeiro, na época do governo Michel Temer. Então, pelo fato dele ter sido chefe e ter aí uma suspeita de corrupção, de desvio de verba para compra de coletes, um assunto que não importa o motivo né, para a nossa análise aqui, que é uma análise sempre é, política, ele está com problemas. O Walter Braga Neto disse que essa operação da Polícia Federal contra ele é uma perseguição ou um jogo político. Da Polícia Federal, segundo informações da Carla Araújo. E por quê? Porque, como nós falamos, ele é candidato ou pré-candidato do PL para disputar a Prefeitura do Rio de Janeiro no ano que vem. Ele tem é, receio, está hesitante em disputar, mas, ao que tudo indica, ele é um nome muito cotado. Está ainda em fase de análise, ele precisa topar, mas ele é um nome forte. O Bolsonaro gosta do nome dele para disputar no Rio de Janeiro, que é o reduto eleitoral do Bolsonaro. Pode ser que ele tenha mais votos proporcionais lá no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, mas o Rio de Janeiro é onde o Bolsonaro surgiu e onde o bolsonarismo é mais forte. O grande trunfo, ou o grande capital do Walter Braga Neto, na visão do Valdemar Costa Neto, é justamente essa operação da, Poli da intervenção federal em 2018. Porque o Rio de Janeiro, o tema de segurança pública, é um tema muito latente para a sociedade local, principalmente a, sociedade, a população do próprio Rio de Janeiro. Então isso seria um ativo de campanha do Walter Braga Neto. O principal concorrente dele é o Eduardo Paes, o do Duas Tentação, que é o padrinhado do Lula para disputar a prefeitura no ano que vem. Tem lá um problema para ver se o PT vai ter ou não vai ter a chapa, enfim. Mas o Paes é o indicado do Lula. Então a população, ou melhor, o Walter Braga Neto, vê essa operação como uma forma de enfraquecê-lo politicamente para disputar a campanha do ano que vem. A situação do Braga Neto com essa operação, situação jurídica e política, complica muito. Porque ele corre o risco de ser cassado, frustrando os planos do PL. Não por essa operação da Polícia Federal, da intervenção 2018, mas por outras investigações, outros 15 inquéritos que estão abertos para avaliar a chapa de Bolsonaro e do Braga Neto. No julgamento do TSE que o Bolsonaro foi cassado, o Walter Braga Neto foi absolvido. Mas como nós falamos, existem aí outros 15 inquéritos que estão sendo avaliados. E o TSE viu irregularidades nas contas que foram apresentadas pela chapa do Walter Braganeto e do Bolsonaro em 2022. Então, até o ano de 2024 tem que ver como vai ficar essa situação do Walter Braganeto. Nós sabemos também que dentro do PL há muita discussão com relação a Bolsonaro e o capital político dele. Nós não sabemos então se depois de tudo isso o Walter Braga Neto vai mesmo crescer dentro do PL como sendo um nome forte para disputar a eleição do ano que vem. O que nós também temos, e é importante, como a gente sempre frisa em todos os vídeos, o governo federal deve ficar em maior absoluto silêncio com a delação do Mauro Cid. Porque já está saindo delação quando o Mauro Cid, vai apontar o Walter Braganeto, agora já sai uma operação da Polícia Federal contra o Walter Braganeto, ele fala de perseguição, Bolsonaro fala de perseguição, e o que. O governo menos tem que falar é sobre Mauro Cid, sobre Bolsonaro. Isso tem que ficar em um total e absoluto silêncio. Nada deve ser comentado. Ah, mas o Bolsonaro, a polícia está investigando. Ah, mas o Cid, a polícia vai investigar. Isso não é assunto de governo. E não é. Nem Dino, nem Lula, nem ninguém tem que falar sobre esse assunto. Porque uma palavra mal colocada, como aconteceu com relação ao, a, a Europa, o Lula falou, tem que tomar um pouco de cuidado para falar o nome do tio Vlad. Como o Lula falou sobre o tio Vlad, deu um problema absurdo. Então tem que ter muita cautela para evitar fortalecer narrativas que estão sendo utilizadas pelos bolsonaristas nesse momento de fragilidade.